Hoje você vai se conhecer como é que fabrica farinha. Estamos aqui na casa de farinha, vamos dar uma olhada aqui como é que é o esquema. Tudo isso aqui é a mandioca que está sendo raspada. E daqui a pouco vai pro fogo para fazer a farinha, você vai conhecer. É despejado aqui, aqui é moído. E depois vai escorrendo para cá e você vai ver do outro lado o sistema da farinha. O processo aqui continua. Você vai tirando essa papa aqui. Isso aqui tudo que você já vem é farinha. Essa farinha que você come na hora do almoço, no churrasco. Tudo isso aqui é aqui na casa de farinha, em Brejinho, Rio Grande do Norte. Todas essas máquinas aqui é a farinha. Aqui mais farinha, como você está vendo, ó. A farinha aqui não para de ser feita, né, amigo? É direto, né? Aqui tá peneirando a mais fina e a grossa separada, né? É. Tudo isso que você tá vendo aqui é farinha, ó. Mais farinha, tudo farinha é isso aqui, ó. Essa farinha que você pega na hora do almoço é feita aqui em Brejinho, aqui no Rio Grande do Norte, ó. Todo esse tonel aqui, ó. Essa parte aqui, ó, que pode mexer com ela. Isso aqui é farinha. Tem quantos quilos de farinha mais ou menos aqui nesse tambor? Tem uma pata do 400 quilos. Aqui tem muita farinha, 400 quilos. Daí pra frente que o rapaz falou. Aí você vê todas essas máquinas aqui fabricando a farinha, ó. Ele tá na casa de farinha aqui em Brejinho, ó. Ninguém para de trabalhar aqui é direto. Mais outra peça aqui no trabalho da farinha de mandioca. E aqui como é que você vê? Aqui é a mão de obra do pessoal, tudo trabalhando. Aqui não para, é direto. Limpar na macaxeira, né, amigo? Tem que limpar para poder botar na máquina, né? Né? Tem que ter esse processo aí para poder botar na máquina, né? Sem a casca, né? O dia todo fazendo isso. O importante é ganhar o pão de cada dia aqui diretamente de Brejinho, em uma casa de farinha.